I am from Australia. Hello, Brazil. Hello. Hello, Brazil. Rafael. How say thank you in Portuguese? How say? Obrigado. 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 This is Rafael de Australia. Hi, Rafael. Bogotá, Colombia. Muy bueno, bye bye. Bye bye. No. Chao. Hasta luego. Chao. Muy bueno. Diga hola para Brasil. Hola. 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 Todos amam Brasil? Sim. Sim, amam Brasil? Diga hola para Brasil. Olá. Hola. O pessoal daqui é muito caloroso. So that's nice. It's happy to be lunchtime. Kisses to everybody. Agora nós estamos na hora do lanche. Olha como é difícil para escolher uma coisa, presta aí. Só não entra, por favor. E se for, nossa, você vai gastar 11 mil pra comer. É, velho, tô rica. Tô indo no melhor restaurante, eu gasto 11 mil em uma refeição. Mexe. Chegou. Bueno, muito bueno. Põe tudo aí. Que fome, que fome. Que passa, irmão? Que passou? Fala galera, primeiro que eu esqueci de pegar
cama, então eu subi todas as escadas só pra buscar a câmera. Então, vocês são especiais. Só pra pegar a câmera. Ó, porque o refeitório fica na outra parte. Cá estou eu. Chipa, chipa minha aqui. Tira a pizza. Tira a caixa da pizza. Vai impressionar, né? Você nunca chega com o cara e eu falo, não, deixa eu pegar a pizza mesmo. É. Aí você abre a louça, peraí, deixa eu só pegar meu bag. Meu bag. Não, seu computador. É. Você primeiro só vai tirar o carregador, pra gente ficar bom, os caras já ficam. Nós vamos tomar café, a gente vai lá no Porto Príncipe, tem um shopping lá onde tem uns negócios muito, muito baratos, os meninos vão comprar mais algumas coisas lá. Depois a gente almoça e aí partiu convenção, rapaz. É, mano, ele já tem. E aí, beleza? Tudo bom? 25 aninhos hoje aqui na Colômbia, primeiro aniversário internacional. Espero ter muitos outros com a galera aqui, muito fera, muito da hora. Passou a história. Mano, que eu ia falar ontem à noite. E tava todo mundo falando, é difícil, é difícil. Se construir um prédio fosse fácil, não se chamaria difícil. Ai, que linda, essas piadas são muito legais. Vamos rir, combina agora. Vai, um, dois, três, todo mundo ri. Fala, galera. E agora, a gente já tomou café aqui. Pessoal... Vamos lá no Porto Príncipe comprar alguma coisa. E eu fiquei aqui, que eu tô.